Bom, verdade, deixa eu fazer a próxima cama aqui. Ah, não, fazer barbante é muito chato. Deixa eu ver se foi. Tô com... Ô, louco, bicho. Aê! Era pra estar transmitindo, amor. Tá aparecendo alguma coisa? Deixa eu ver aqui. É no link que você mandou, né? Ah. Ô, Gui, você chegou tá a carregando. Fazer? Tá carregando? Ah, é, foi. Tá mostrando. Sério? Aham. Tá. O Gui, você chegou a fazer a pequena roda da dor? Deixa eu aparecer no jogo aí, que eu já tô no jogo. Tá aparecendo o seu face. Eita, prova. E a tela do YouTube carregando a transmissão. Ó, então pera. Daqui a pouco aparece o jogo. Tô achando que tá com lag o negocinho. Aê, foi. Vou mostrar o Jerusalém do Guizinho. Mas tá de noite. Tá transmitindo, viu? Tá vendo? Tá de noite aí? Tá na tela. Sabe aquela tela? Ah, tá com atraso. Eu tô entrando, eu tô mostrando Jerusalém pra você, ó. Você vai ver, né? Aquela do Happy Holidays e Happy New Year, sabe? Tá na tela. Agora entrou. Olha lá, tô no primeiro andar na... Aqui, ó, o guizinho aqui, ó, o guizinho. Pô, por que você tá com roupa? Porque tem que estar com roupa, né, filha? É, YouTube não pode mostrar tudo. É, não pode ficar mostrando essas coisas no YouTube, não. Tá de noite, você tá vendo a Jerusalém do Guizinho? Tô vendo você andando. Uma casa, você viu entrando numa casa? É Jerusalém. Você tá com a fogueira na mão. Sim. Caramba! Você tá mostrando seu personagem agora? Tá na. É, eu estou arrumando o meu personagem. Ó, gostei dessa roupinha aí, hein? Gostou? Gostei. De fibra vegetal. Está amanhecendo. Fibra vegetal? Sim. Nossa. Acho que como você colocou tipo com os olhos dele claro, quando fica na parte do inventário, parece que ele é cego. Olha lá. Eu vou pegar a fibra. Eu vou matar esse gnomo aqui.
Só que os bichinhos, tá vendo que eles estão brancos? Eu não sei porque eles estão branquinhos. Eu já volto. Beleza. Que bichinhos? Você vai ver, daqui a pouco vai aparecer um bichinho. Mas por que eles não são brancos? Não, eles são coloridinhos, né? Tem. Ah, não é porque tá de noite? Não, não é. Pareceu um viadinho. Viu? Ele tá branquinho. Eu não sei porque ele tá branquinho. É bug do jogo? Não sei. Não faço a mínima ideia. Bom, pegar a fibra vegetal. Só achar, né? Nossa, tem até. Que bicho é esse aí? Não sei, parece é um um gorila, né? Eita! Ô, você sabe como eu faço tijolo? Não sei, Roger. Eu tô tentando fazer espada até agora e não consegui, velho. Eu consegui fazer uma espadinha zoada aqui. Se colocar no YouTube pra procurar tutorial do jogo, será que não tem? Ou no Google? Deve ter. Pelo menos eu faria isso. Do que Mas ficar o legal é a gente tentando. Sofrer. Hã? O legal é a gente sofrer. É uma brincadeira. O Gui. Oi. Como que. Que a gente faz tijolo e essas coisas? Tijolo? É. Tijolo. Tijolo. Tem tijolo? Tem. Pra fazer a bancada de não sei o que, a gente precisa de tijolo. Ah, tem que ver, você tem que pede. Só fiz. Eu tô focado na minha arma e bem, tá muito feio essas coisas. Cara, a gente fez a base no melhor lugar possível, ali o carvão e um pouco mais pra cima já tem minério de ferro. Preciso pegar fibra, quero fibra. Qual é mais baratinho aqui, ó. Onde que vocês acham que tem carvão e as coisas? Tá subindo aí, ó. Sobe aí o tido pra cima aí, ó. Atrás do monumento aí, só vai reto. Umas pedras pretas. Vai. Oh, tem um rinoceronte ali, vocês querem caçar? Oi. Pedra preta. Por enquanto não, velho. Eu não posso caçar por enquanto não. Um rinoceronte não, enquanto não tiver uma espada decente. Ah, mano, tá me dando sede. Você não fez o bagulho de água, não? O cantinho, você tem que fazer o cantinho. Tem que fazer um eu cantinho. Tenho cantinho. Tem que fazer. Eu tenho. Ah, é só você encher de água. Só que ela fica gelada, não sei porquê. O bagulho, tipo, vem o bagulho trincando. Tá no bagulho. Ele toma e ele faz. É, ele toma e ele fica gemendo. Eu falei, caralho. Vai com um bagulho de couro, deixa o bagulho. Vixe, ferrou. Vai aparecer pinto no YouTube sem querer. Que isso? Ninguém assiste meu canal, então não tem problema nenhum. Caralho, o friozinho deixa o pipi murchinho. Ó, o carbono aqui, ó.
Como que eu sei que meu cantil tá cheio de água? Ué, você tá com. Você tem que arrastar ele na aba ali de números ali. Aí quando você estiver próximo da água, você aperta. Ah tá, beleza. Não precisa, para. É esse mesmo. Deixa eu parar lá. Ai. Mas então, mostra no mapa que tem carvão, essas coisas? Não. Você vai subindo, andando, você vai ver uma pedra preta. Sabe o que é carvão? Os mapas não mostram nada, não. Cara, aqui tem carvão. Eu vou tirar o cantil da aba. Quando aparece abrigo escrito em cima, quer dizer que você pode construir? Que é abrigo de alguém, não é? É, se você não tiver um X, você pode construir. Se aparecer um X na hora que você... Tô pegando carne do Bruno aqui, ó. Peguei. Carne do meu corpo? É. Consegui 8 carnes, por exemplo. Amor, quando você não for assistir mais, você avisa pra eu parar, tá bom? Beleza. A Vela nem tá assistindo mais. Não, tá. Tô vendo sim. Tá assistindo sim, cara. Ela gosta. Ela gosta, ela é curiosa. Exato. Nossa, até o coelho tá branco, né? Tá tudo branco, eu não sei porquê. Pior que eu não posso aumentar os gráficos, senão dá ruim. Ah, deixa assim. Pô, as pedras pretas aqui eu tô quebrando e, tipo, são pedras, não são... Mais pra cima. Ô, louco, mais ainda. Essas aqui já estão bem pretas. Ai, droga, eu morri. Ah, não, uma aranha. Então, nossa, sabe o que esse jogo me lembra? Oi. Você vê que tem aranha... programa... Ah, eu vou fugir que não dá pra ouvir. Que passa na Discord, o Largados e Pelados. Ah, sim, sim. Ai, caí. Nossa, os caras têm arco e flecha. Quando você tá vendo essas aranhas, é depois dela. Ah, tá. Eu ouvi falar que aranha é muito difícil de matar. É que ela envenena você aí, que é foda. Vixi. Eu não faço ideia onde a aranha foi parar.
todo mundo aí em cima? Aparentemente só eu. Não, eu tô aqui em cima também. Mas, ô Gui, é no alto da montanha ou é aqui embaixo? Lá em cima. Coitado, se eu subir mais aqui, eu não chego no céu. Eu vou passar aí já. Já tô aí. Onde tem uma casinha lá no topo? Não, aí também não, né? Ô, a carne, falar nisso, a carne humana, a humana assou lá? Não. Não sei. Não, a carne humana não assa. Ah, que pena. Ó, tem carvão aqui embaixo, velho. Então, as únicas pedras pretas que eu peguei aí saíram, vieram com pedra mesmo. Mas você tá batendo com a picareta? Sim. Até porque não dá pra quebrar pedra com espada, né? Cadê você? Ah, achei uma pedra preta aqui. Totalmente preta. Ah, essa aqui é carvão. Tipo, uma só abandonada neste mundo cruel. Pô, se esse jogo tivesse cobra, a gente tava morto toda hora, né? Vai morrer? Eu morri, para, hein? Nossa, ela passou por mim assim e me ignorou. Acho que ela viu que eu não sou grande coisa. Não, eu fui. Eu fui lá sem flecha. Perto. Uma inteligência assim é absurdo. Caralho, o NPC tá com uma barra de ferro, mano. Ô louco, daqui a pouco eles aparecem com aquelas lâmpadas fluorescentes. Ó. Ah não! Corre! Corre! Aranhas! Ah meu, eu não vou pular daqui, vou? Vou pular daqui! Sim, eu vou morrer. Morri. Caí no chão e metade do meu corpo entrou dentro dele. Olha lá, eu deitei na cama antes de morrer. Ai, que bom. Deixa eu colocar outra caminha aqui. Acabei de fazer isso. Eu vou voltar lá pra resolver o B.O. Deixa eu já. Eu peguei carvão, viu? Eu não tenho, preciso do ferro. Vou fazer logo outra armadura. Tá bom. Ah, morri! Morri! Eu laguei! Pacou. Ah, eu laguei, velho! Que não... triste! Ah, eu não caí do nada, velho! Não era pra ter caído ali, não! Ah, que bosta, mano! Ó, eu vou lá jantar, viu? Tá. Poxa, pode parar de transmitir, viu? Pode parar de transmitir? Aham, uhum, só queria ver um pouco mesmo. Só queria ver um pouco? Então vou parar de transmitir. Beleza. Já venho. Ó, tá bem na parte que eu laguei, ó. Ó lá, eu segurei e aí ele soltou sozinho e eu caí. Ah, mano.